Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. A estreia do Sport na temporada 2024 marcará também o primeiro compromisso do técnico argentino Mariano Sozo à frente do Leão, além de boa parte dos novos contratados para a temporada. Após grande reformulação no elenco, o Sport estreará no calendário de 2024 neste sábado, 13, quando enfrenta o Petrolina, às 16 horas, na Arena Pernambuco, pelo Campeonato Pernambucano. Com apenas 2 dias para regularizar a situação contratual dos novos contratados, com a abertura da janela acontecendo apenas na última quinta, dia 11, o rubro-negro teve êxito na maioria dos jogadores. O técnico Mariano Sozo puxa a lista dos regularizados, que ainda conta com 7 dos 10 jogadores oficializados pelo clube até a sexta-feira, 12. São os goleiros Kaique França e Thiago Couto, o zagueiro Luciano Castan, o lateral direito Lucas Ramon e os atacantes Pablo Diego, Romarinho e Zé Roberto. Desta forma, o lateral esquerdo, Riquelme, o meia Pedro Vilhena e o atacante Arthur Kaique foram os únicos que não ficaram aptos a tempo do confronto de estreia. Quanto aos jogadores remanescentes de 2023, que renovaram vínculo com o Leão, apenas o volante, Felipe, não foi regularizado a tempo. Segundo informações do jornalista João Vitor Amorim, da Rádio Jornal, a equipe que vai a campo logo mais diante do Petrolina deve ter 5 jogadores estreantes. Os goleiros, Kaique França, ou Thiago Couto, que disputam a titularidade no gol, o zagueiro, Luciano Castan, e os atacantes, Pablo Diego, Romarinho e Zé Roberto. Sendo assim, a provável escalação do Leão tem Kaique França ou Thiago Couto, no gol. Roberto Rosales, Rafael Thierry, Luciano Castan e Filipinho na defesa. Fábio Matheus, Fabinho e Alan Ruiz, no meio-campo. Romarinho, Pablo Diego e Zé Roberto, no ataque. E aí, torcedor rubro-negro, qual o seu palpite para a estreia do Leão na temporada? Deixe seu placar nos comentários, pois ele é muito importante para nosso trabalho. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho e ainda fica por dentro de tudo que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!